Olá pessoal, eu sou João Rafael, postagem semanal, questão 12 do meu super simulado. De novo, você quer resolver de uma vez por todas a questão, não está conseguindo passar na prova do exame, acesse aqui, já saia fazendo o meu curso, que agora, olha só, você comprava, tinha acesso até a prova. Agora eu estou estendendo para quem não passou até a próxima prova, ou seja, pessoal, é comprar com todas as atualizações que sempre tem, todo começo de edital, e resolver de uma vez por todas essa questão, ok? Vamos lá então, questão 12. Questão 12 é muito legal, bacana, ela diz o seguinte, ó. Lá no artigo 176 da lei 6.404, ele quer saber se tu sabe quais as demonstrações são obrigatórias. E ela está perguntando aqui, quais são, exceto? Traz lá balanço patrimonial, DLPA, DRE e DMPL. Bom, pessoal, eu vou direto lá no artigo 176. 176 diz que obrigatórias pelo 176 é o balanço patrimonial, o DLPA, que é a demonstração do lucros e prejuízos acumulados, é o demonstrativo, demonstração do resultado do exercício e o fluxo de caixa, se companhia aberta, enfim. O que tem que ver se companhia aberta ou DVA também? Então, pessoal, o que tem? Ó, uma coisa que pode confundir muito, muito vocês é o seguinte, ó, eles colocam o DMPL. O DMPL, pela lei 6.404, artigo 176, não é obrigatório. Ok, pessoal? Então é usado muito para confundir vocês entre o DMPL e o DLPA, que está no artigo 176 da lei. Tem que ler, professor, a lei, tem que ler principalmente a parte ali que fala das demonstrações, que fala das reservas, isso sempre cai em prova. Ok, pessoal? Eu fico por aqui, até a próxima.